procura alguma coisa? Peter Pan. Certamente não procurava por você. Ora, filho, não fica assim. Não está feliz em ver seu querido e velho pai? Só porque foi você quem me gerou, não quer dizer que seja meu pai. Afaste-se. Pode procurar o quanto quiser. Mas aqui embaixo, essa loja é minha. E você não vai achar nada, a menos que eu queira. Cuidado com suas ameaças. Ou o quê? Vai me matar de novo? Talvez seja a hora de esquecermos o passado. É isso que está procurando, certo? Toma. Pode pegar. Quanta generosidade. O que você quer em troca? Não quero nada. O que eu disse antes de morrer era verdade. Eu quero recomeçar. Isso nunca vai acontecer. Te mandei para cá por um motivo. Sinto falta do mundo superior, dos sabores, dos aromas. Lamento. Você não pode voltar. Só se eu trocar de lugar com uma alma viva. E aqueles com quem você desceu não são seus amigos. E estão vivos. Por enquanto. Pode ser que um deles não volte nunca mais. Mas o seu pai, sim. Não estou interessado. Ainda não. Mas isso é por conta da casa. Um gesto de boa vontade. De pai para filho.